Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vou mostrar a vocês como fazer esse arroz temperado, muito simples e muito gostoso. Esse foi meu almoço de Natal. Bom dia, boa tarde, boa noite e que você seja feliz. Seja bem-vindo à receita de Sandra Maciel. Aqui eu coloquei 50 gramas de bacon e 2 linguiças calabresa. Aqui eu vou deixar fritando, tampadinho aqui. Aqui vou dar mais uma refogadinha. Está quase pronto. Fica muito gostoso, né? Calabresa e bacon combinam muito bem. Aqui eu vou adicionar um pimentão verde. Se você tiver do amarelo, do vermelho, pode estar colocando, vai ficar um prato bem colorido. Mas é igual eu disse no início do vídeo, bem simples mesmo. Agora eu vou adicionar um milho. Aqui eu coloquei uma latinha de milho. Vou dar mais uma refogadinha. E vou deixar reservado. Numa panela eu coloquei gordura de porco. Você pode estar colocando azeite também. Aqui eu triturei 3 dentes de alhos com meia cebola. Aqui eu vou refogar o arroz. 3 copos de arroz. Vai depender do tanto de pessoas que você vai ter na sua casa. E aqui sal a gosto. Aí você pode torrar o arroz e depois vir adicionando a água. Aqui eu vou colocar a água até cobrir o arroz e vou deixar estar cozinhando até secar essa água. Vou adicionar a segunda água e também vou estar colocando a cenoura, que tem 2 cenouras. Aí eu vou misturar no arroz e tampar e deixar secar. Fica bem soltinho, fica uma delícia. Aqui eu já misturei todos os meus ingredientes. Coloquei um pouquinho de cheiro verde por cima. Olha como fica lindo, simples e muito saboroso. Fiz também um chester assado, a salada e um salpicão. Deus abençoe a todos, dê muitos anos de vida, muita felicidade, muita paz, que o ano que vem seja repleto de bênção nas suas vidas. Beijos, tchau!